pra cá, criatura. Aí fica difícil, colega. Ai, ai. Bom, vamos pro load game, né? Já nos primeiros save. Esse troço que fica se mexendo ali, fica só olhando pra gente. Tá, vamos lá. E aí galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!